Aí, né, pessoal, show de bola, né? Mas, aí galera, tá de boa e tudo já. Boiadona. Top do luxo. Tá pronto, o Mansinho de cá. Opa! Mansinho, mansinho. Você não está dizendo, não. Você não está dizendo, não. 6.800, galera. Na boiadinha. Aí, galera, tá vendo? Show de bola.